Salve rapaziada do meu canal, rapaziada. Seja muito bem-vindo, rapaziada, para mais vídeo aqui do canal, rapaziada. Com esconde, esconde, mano. Hoje eu tô com meu mano Peter, tá ligado, mano? Dá um salve aí, rapaziada. Dá um salve. Salve, salve! É isso, rapaziada. Hoje eu tô aqui com o mano Peter, tá ligado, mano? Então é isso, mano. Vamos começar o esconde, esconde, rapaziada. Vocês gostaram pra caralho, tá ligado, mano? Então vamos começar. É nóis. Passando no canal do Peter, mano. Do canal do todos os membros da GM, rapaziada. Tá na descrição, mano. Então vamos lá, passa e ajuda eles a pegar as metas dele, tá ligado? O Peter tá com a meta de pegar 200 inscritos. Então ajuda o mano lá, tá ligado, rapaziada? E é nóis. O Peter vai começar contando e eu vou começar me escondendo, tá ligado, rapaziada? E é isso. Vamos nessa. Vou esconder aqui, tá ligado? Dessa vez, mano, pra ter não me achar não, tá ligado, mano? Dessa vez eu vou me esconder bem escondido, tá ligado, mano? É isso, rapaziada. Peter! Ô, Peter! Oi! Se quiser, pode vir já, mano, tá ligado? Pode vir. Caraca! Pode vir já, mano, se você quiser, pode vir. Ok. Caraca, rapaziada, tem que ser muito esperto aqui nessas horas aqui, mano, tá ligado? É pique. Mano, eu acho que você não seria uma mula de se esconder aqui, né? Ah, acho bom. Caralho, tropinha. Vamos nessa, papai. Eu tô com medo, viado. E mano, tu é gay? Não. Agora você pede, pô. Não, ô, oh, parou. Você voou. Não, rapaziada. Não, vou botar o replay no vídeo, rapaziada. Eu vou botar o replay no vídeo. O Peter voou, mano. Agora você pede, Peter. Não, ô, oh, parou. Vocês viram, mano? O Peter voou, mano. Vamos nessa, mano. Vamos nessa, tá ligado? Eu vou me esconder já naquele pique. Pode vir já, se você quiser. Posso? Já. Não. Ah, não, viado. Ah, não. Não é possível. Você já me achou? Toma, não, filha da... Não. Vai, filha da... Ah, não, mano. Ah, não. Caraca, rapaziada. Eu me escondi ali porque toda vez ele olha, tá ligado? Então eu me escondi ali e aí achei que ele ia passar direto, tá ligado? Mas aí... Não deu, rapaziada. Então, rapaziada, eu comecei aqui contando, mano, tá ligado? Mas não valeu, tá ligado? Porque o Peter foi voando, né, Peter? De hack aí, né? É, eu não sei de nada, oi. Alguém viu alguma coisa? Já posso ir o quê? Não, calma aí, ainda não. Beleza. Ah, vem. Beleza. Nossa, tô com medo. Mano, tu é gay. Pode você falar que já pode ir, mano? Já tô indo, hein, pai. Pode vir. Já tô indo já. Que estão tudo, tá, rapaziada? Mano, acho que aqui embaixo você não vai estar, né, mano? Ah, não sei, depende. Será? Será que não? Será que eu gosto de pano? Angarel. Ah, rapaziada, vai fazer isso aqui, mano, tá ligado? E depois voltar pra ver, né? Tá ligado? Porque aí... Você tá ligado, mano. Então, você pode já vir, né? Já pode ficar embaixo já, pô. Sério? Você é burro, cara. Uhum. Que loucura. Caraca, viado. Você é burro. Não, mano. Vai tomando, não, mano. Você tava onde, viado? Ó. Oh. Oh, tava aqui em cima. Paradão aqui, ó. Vem cá em cima. Aonde? Cá em cima, ó. Isso. Mano. Não, aqui. Aqui em cima. Ah. No último andar. Poxa. Caralho, mano. Ó. Tava onde? Eu tava aqui em cima, assim. Daí eu vim aqui no cantinho. Você tava entrando, eu já fui. Ah, foi na parte. Ah, foi na hora que eu. Não, mano. Tipo assim, foi na parte. Foi na hora que eu entrei pra cá. Aham. Uhum. Ah. Entrou, pulei lá de cima, pum. Ah, entendi, mano. Caralho, rapaziada. O cara é brabo, hein? Vamos, né?
Esconde-esconde que eu perco, né, mano? Agora eu vou tentar me salvar, né, mano? Então é nóis, vamos nessa. Já tô indo já. É isso. Tô indo aqui, tá ligado? Aí, pode vir, pode vir. Beleza, tô indo, tô indo, tô indo. Tô indo, oh yeah. Não, Petro, não, não, não. Você tá de hack, viado. Você tá de hack, mano. Você tá de hack, cara. Não, não. Eu sempre passo assim. Eu sempre passo assim. Não, não, não dá, mano. Caralho, mano. Vai, não, vou contar na hora que você tiver escondido. Você pode falar que eu já posso ir. Tô indo, tá ligado? Pode vir, pode vir. Tô indo, gente. Tem que ser mais alerta agora no bagulho, tá ligado? Agora tem que pegar, bater agora, tá ligado? Tem que prestar atenção em tudo, tá ligado? Esses caras aí tá de tiração, tá ligado? Espera aí. Nunca consigo ganhar nenhum esconde-esconde, mano. Tem isso. Achei. Não, peraí, não, cadê? Achei. Ah, não. Achei já. Não. Achei. Não. Não vai. Gostei de Pedro, mano. Achei, achei. Perdi. Se você gostou do vídeo, rapaziada, deixa o like, comenta aí, rapaziada. Compartilha pra ajudar o canal, tá ligado, mano? A crescer aí. Então é isso, mano. Rapaziada, mano, nesse finalzinho mesmo, mano, consegui achar o Petra, mano. Dessa vez o Petra não se escondeu muito bem, não, tá ligado, mano? Vocês deixem aí no comentário, rapaziada, se vocês querem que a gente faça esconde-esconde, mano, em outro mapa, tá ligado, mano? Que a gente tá fazendo esconde-esconde só no mesmo mapa. Então, se você quiser em outro mapa, mano, deixa aí nos comentários, né, Petra? Dá um salve, meu mano. Claro sim, pô. Salve, salve. É nóis, rapaziada, tamo junto.